bate, te fotografar. Manifesto como completo. Essa gata tá na mídia. Manifesto como completo. Ela é capa de revista. Manifesto como completo. Essa gata tá na mídia. Manifesto como completo. Ela é capa de revista. Ela é top, mano, top. Ela é top, de line, top. Ela é top, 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 top. Ela é top, girl. Ela é top, mano, top. Ela é top, de line, top. Ela é top, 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 top. Ela é top, sim. Tom, flash, tom, tom, flash. Essa gata tá na mídia. Tom, flash, tom, tom. Essa gata tá na mídia. Essa gata tá na mídia. Tommy Flash, Tommy, Tommy Flash. Ela é capaz.